Salve Lenin, camaradas. Hoje, camaradas, eu irei fazer um vídeo, camaradas, hoje, que eu estava devendo para vocês, certo? Que é um vídeo de refutação, certo? Camaradas, também, como já foi dito antes, também, camaradas, eu queria dizer que hoje é aniversário de um grande amigo nosso, certo? Um grande camarada, o camarada Pablo, certo? Porque se não fosse por ele, eu não seria um verdadeiro comunista, certo? Por isso, nós do canal Antônio Lenin temos eterna gratidão por ter nos ensinado o que é o ver, por ter me ensinado o que é verdade, o que é o verdadeiro comunismo, certo? Então, desejar muitos anos de vida, certo, camarada? Porque você merece, camarada. Mas voltando aqui para o tema, camaradas, seguinte: dentro do fascismo existem dois modelos, o liberal e o conservador. O liberal, ele ataca uma população inteira, de um estado inteiro. Ele não ataca apenas uma minoria, ele ataca a população inteira. De que forma, camaradas? Ele pode atacar, por exemplo, fazendo leis que os beneficiam, não beneficiam a população inteira. Ou então pode mexer nelas com o intuito de prejudicar uma população inteira, certo? Então, isso é um exemplo de fascismo liberal. Vale ressaltar também, camaradas, que o fascismo, que é a esquerda que eu estou falando aqui, camaradas, não é a esquerda no qual todos conhecem, é a esquerda revolucionária, não é a esquerda petralha trotskista que apoia Lula e Dilma, certo, camaradas? Mas voltando, camaradas, já no outro modelo, nada mais é que um fascismo que ataca apenas uma minoria, que é o fascismo mesmo que nós conhecemos. Como exemplo disso, eu posso citar Adolf Hitler, certo? Hitler, entre Mussolini, Bolsonaro, por exemplo, é um grande exemplo de fascismo conservador, certo, camaradas? Então, aqueles que dizem que o fascismo é de esquerda, não é, porque o liberal e o conservador se encontram dentro da direita, certo? Modelo liberal e conservador se encontra dentro da direita. Então, não vem com historinha dizendo que fascismo é de esquerda, porque não é, certo? Então não fala merda e vai estudar história para poder saber o que está falando, para não ficar falando merda com os outros, certo? Porque não entende de nada e acha que entende. Certo? Mas então, camaradas, é só isso mesmo, certo? Basicamente é só um videozinho curto, porque as nossas notas são curtas, certo? Não são tão grandes. Mas então é isso, camaradas. Desde já, mais uma vez, eu queria desejar ao nosso camarada um feliz aniversário, certo? Mas então é só isso mesmo, camaradas. Salve Lênin, morte o capitalismo. Tavares, tio.